que não é legal, por exemplo, é você buscar pelo um cartão que ele é preto, um black, por exemplo, e que você não vai usar os benefícios desse cartão black. Vamos lá, venhamos e convenhamos. Você imagina ter um cartão Supremo no Brasil e eu vou usar o cartão na padaria do João? Não, eu quero usufruir dos benefícios que o cartão me dá. Nós temos aí vários perfis, né, de cartões de crédito. Desde a versão Standard, Classic, que é internacional, nacional, tem o só nacional, cartões pré-pagos, cartões de débito, cartões de crédito Gold, Platinum, Black, que são as variantes internacionais, e tem as versões de outras bandeiras, como Elo, por exemplo, mais Grafite, Nanking Diners, né? E American Express, todas as versões, incluindo o Green, o Gold e o The Platinum Card. E a versão Credit também, com limite pré-estabelecido, né? E outras bandeiras que nós temos aí que não são tão famosas assim. Bem, quando vocês veem, né, as pessoas, e eu também, falando que os cartões Black são os melhores que tem, isso nós não temos dúvida, né? Porque todas as energias que as instituições colocam para os cartões de crédito são voltadas literalmente para o segmento padrão de alta renda. E aí nós temos todos os cartões que são Blacks, Infinity, né, com mais benefícios, e outros na mesma proporção de um Black Infinity também próximo ou melhor que um próprio Black. E por que que isso acontece? Por causa do custo da versão Black. O banco, a instituição financeira que emite um cartão Black, os custos vão aumentando. Eu não sei se vocês viram um vídeo meu que eu fiz, todos os benefícios da Mastercard Brasil. E aí nesse vídeo é colocado assim, que o cartão tal pode ou não ter o produto, né? E eu fiz esse vídeo justamente com o material da Mastercard Black, da Mastercard Brasil, tá? Bem, dito isso para vocês, né, a gente tem que achar o perfil que atende cada cartão. Por que que vocês veem, cada dia nasce um cartão diferente? Vocês falam, é para ter todos os cartões? De jeito algum. Cada cartão atende um grupo específico de pessoas. E aí eu vou explicar para vocês, e talvez com essa explicação, você vai conseguir entender onde que você se encaixa. Tá certo? Bem, se a gente é uma pessoa que não viaja muito, ou não viajo nada, ou eu tenho medo de avião, não gosto de jeito algum de viajar, já adianto para você que ter um cartão da versão Black, que é voltado mais para o perfil de alto padrão viajante, ele não é para você. Porque você pagaria uma anuidade para um cartão Black justamente para você ter o conforto de uma sala VIP, de não ficar no saguão do aeroporto, de não enfrentar filas no check-in, não ficar na fila do embarque. Ou seja, você leva algumas vantagens tendo um cartão perfil padrão alta renda. Só que existem também cartões que não são do perfil de alta renda, que atenderia o que você precisa. No caso, você não viaja. Então, para que eu vou querer um cartão do Tudo Azul? Por que eu vou querer um cartão da Latam Pass? Por que eu vou querer um cartão Smiles? Por que eu quero um cartão que é voltado para o público de viagens de companhias aéreas? Você me compreende? Então, já vai eliminando o que eu estou falando que não serve para você. Tá certo? Então quer dizer que, se eu não viajo, eu não enfrento aeroportos,
eu não vou entrar em check-in, não vou fazer embarque. Eu vou eliminar então os cartões que são premiums. Vamos lá. Se você é um cliente que não viaja, não gosta de seguir esse padrão, é uma pessoa que curte ficar no Brasil, só viaja de carro ou não viaja nada, tem muitos brasileiros que são assim, então neste caso você tem o perfil de ter um cartão ou com cashback ou um cartão que atenderia você para uso nacional e internacional sem ser a versão Black. Nós temos o Platinum, nós temos um Gold, que atenderia todas as suas necessidades sem precisar pagar altas anuidades para ter o cartão simplesmente Black. Mas, se você é uma pessoa que tem grana, que fez um investimento e te deram um cartão Black e você não paga anuidade, show de bola! Você tem um cartão Black, ele é recheado de benefícios, mas você sabe que uma parte dele você não vai usar. Só que os pontos do cartão acabam sendo muito top. Então, para você, o cartão Black, por você não pagar anuidade e por você ter o cartão de benefícios, então acaba sendo excelente para você este cartão Black. Mas, Leandro, eu gosto de juntar milhas. E juntar milhas tem que ser um Black. Não necessariamente. Você pode ter um Platinum da Smiles, do Tudo Azul ou Latam Pass, que também atende às necessidades de um cartão Platinum com pontuação maior que de um Black. Só para você entender, o cartão Platinum do Smiles, do Latam e Tudo Azul é maior que de muitos Blacks. A pontuação do PDA Visa Platinum do Pão de Açúcar é maior que de muitos cartões Black. Você consegue compreender isso? Então, não necessariamente o cartão Black ele é para todos os perfis. Não é. Tá? Agora, se você quer ter um cartão que pontua bastante para milhagens, para pontos, para trocar por produtos, que nunca expiram, aí nós temos vários no Brasil. Vários. Começando pelo Dux de metal, o Ao Eterno do Bradesco, o Altos do BB, Unicred, Uniprime, Sicoob, Black Merit, Sicred Black, Tudo Azul Visa Infinity, Latam Pass Visa Infinity, Smiles Visa Infinity, dá pra dar uma pegada aí? Visa Infinity Porto Seguro, Mastercard Black Porto Seguro, Diners Club do Bradesco, da Caixa ou do Banco do Brasil, American Express de Platinum Card do Bradesco. Ou seja, nós temos infinitos cartões que podem nos atender em milhagens, sendo as melhores milhas por cartão de crédito, né? E sendo que, dependendo da instituição que você tem relacionamento, você pode turbinar o cartão de crédito e transformar ele em dois. Ou seja, se você é um cliente do Itaú e você turbina os pontos, por exemplo, do seu cartão que pontua 2 pontos, ele dobra para 4. Se você tem um cartão, por exemplo, do Tudo Azul, que pontua 3 pontos, ele dobra para 6. Se você tem um cartão da Latam Pass, que ganha 5 pontos, ele dobra para 10. Né? Aí sendo maior pontuação do país. Então assim, você tem N opções de ganhar milhas, de turbinar as milhas através de relacionamento com a sua instituição financeira. Logicamente que não são todos que permitem isso, né? Mas alguns bancos permitem turbinar as milhas. No caso, o Banco do Brasil, o Bradesco, o Santander, o Itaú, a Porto Seguro, eles permitem que você turbine a pontuação do cartão, tá certo? Mas, Leandro, na minha cidade não tem esses cartões, só tem uma cooperativa. Gente, praticamente todas as cooperativas têm cartão Black. Só tem uma que eu conheço que não tem. Só trabalha com Cabal, aquela tranqueira de cartão. Mas fora isso, o restante, praticamente todos têm um cartão Black. Ou tem o Black maior em pontuação, ou tem o Black simples, como por exemplo do Uniclass. Mas tem. Pelo menos um Black vai ter. Ou um Visa Infinity. Sicredi tem um Black,
Cicobi tem o Black Black Merit, Uniprime tem o Black, Unicred tem o Black e tem o Infinity, né? É a única cooperativa no país que tem as duas bandeiras, Visa Infinity Mastercard Black, né? E por aí vai. Então, quando você se encontra com aquele cartão que atende às necessidades, cara, tá perfeito. O que não vale a pena é você pagar uma anuidade, por exemplo, para um cartão das Casas Bahia que não te dá nada. Um cartão, por exemplo, das Pernambucanas que não te dá nada. Um cartão de varejo do supermercado do Zé. Não vale a pena. Porque você vai pagar anuidade, vai gastar, vai fazer compras, vai pagar fatura e não vai ganhar nada por isso. Né? O que vale a pena é o quê? Se já que você vai pagar uma anuidade de um cartão, que pague para um cartão que te traga benefícios. Né? Pelo menos essa é a lógica. Quando você raciocina por esse lado, você fala, poxa, eu pago anuidade e não ganho nada. Então eu vou pagar anuidade e vou ganhar alguma coisa em troca. Concorda comigo? Se você pega um cartão, por exemplo, vamos pegar o Trig. O Trig custa R$10,90, né? O Trig custa R$10,90. Você tem um cartão como esse e paga R$10,90, mas ganha até 1,3 de cashback. Cashback é dinheiro na sua conta. Não vale a pena? Super a pena, né? Então, ter um cartão como esse, ok. Agora, ter um cartão que não te traga benefício, não te traz benefício, só vai trazer benefício para a instituição, aí não vale a pena. Mas, Leandro, o único banco que me deu um cartão de crédito foi o Bradescar, foi a Casas Bahia. Ok. Começa com ele, vai usando para criar um relacionamento, para criar o score, e depois você tenta pedir um outro que te pontua ou que te dá cashback. O Rappi, por exemplo, é 1% de cashback e é de graça. Não tem anuidade. Né? O Credicard, ele não cobra anuidade, ele é grátis, mas também não tem benefícios. Mas se você quiser o cashback deles, tem que pagar. O Trig é o Digio é a mesma coisa. Tá? O Neon acabou de lançar agora cashback, né? Só que ele cobra. Ele não cobra a anuidade do cartão, mas cobra o cashback envolvendo o cartão, que é do Banco BV. Então, assim, quando a gente tem a possibilidade de ter um cartão que é o meu perfil, já basta. E você ter um cartão que atende às suas necessidades, perfeitamente. Tá? O que não é legal, por exemplo, é você buscar pelo um cartão que ele é preto, um black, por exemplo, e que você não vai usar os benefícios desse cartão black. Aí você vai ter um cartão black na carteira e não vai usar para nada. Por exemplo, você vai poder usar o cartão black num belo de um restaurante? Porque, gente, vamos lá. Venhamos e convenhamos. Você imagina ter um cartão Supremo no Brasil e eu vou usar o cartão na padaria do João? Não, eu quero usufruir dos benefícios que o cartão me dá. Por exemplo, surpreenda a Mastercard. Levo comprar um e levo o segundo. Cara, o primeiro você vai pagar, o segundo você vai ganhar. Só que o primeiro que você vai pagar é elevado. Então, usar os benefícios para esse tipo de cartão é esse perfil de cliente. Não significa que o cliente que não tem essa renda não pode ter o Black. Não é isso. Você pode ter o Black. Eu vejo que pagar anuidade para cartão Black é loucura. Tem cartões que cobram R$1.600 de anuidade. Vale a pena? Para quê? Para que valeria a pena eu pagar R$1.600 de anuidade?